Acabamos de aterrar no Aeroporto Nacional de Geneva. Pedimos que se conservem sentados com os cintos apertados até que o sinal seja desligado. Querem verificar que levam convosco toda a bagagem de mão. Desejamos que a viagem vos tenha agradado e esperamos vê-los de novo. Obrigada por voarem nesta Portugal e conhecer com os seus parceiros da Airbus. Batalha, obrigada. Ladies and gentlemen, we have just landed at Geneva International Airport. Please remain seated with your seatbelts fastened until the sign is turned off, and ensure you have all your hand luggage. Thank you for flying to Portugal and co-chair with its Star Alliance partners. We look forward to seeing you again in the near future. Goodbye and thank you. Sí, pues entonces...
Sim. Então, a porta está a ficar certo.